Põe bastante agora pra mim que eu tô filmando. Ô! Oh. Mais um. Ô, mas vamos trazer aquele amor lá. O amor lá. Trouxemos o Dorante, Salete. Opa, aí sim! Aí sim, lembra? Você tá... Não, lá em... Era muito Dorante essa casa. Ah, por isso! Bem louco o fogo, hein? Chega aí todo mundo, deixa eu filmar a cara de todo mundo aqui. Aquela madeirinha que a gente trouxe nem pegou. Aqui ó, o café aqui. Só que eu não queria... Pega. Eu não queria gastar todo esse acendedor aqui porque... Aproxima aqui na câmera que não dá pra ver nada. Não vai dar pra fazer não, essa lenha não pega. Mas amanhã a gente pega umas madeiras loucas. Morreu já. A gente traz carvão aqui, ó. A gente vai comprar carvão.